Bem-vindo ao Magazine 1º de Agosto na TV. Trazemos como destaque que nesta edição, 1º de Agosto estará representado nos Jogos Olímpicos com 3 atletas. Disputar os Jogos Olímpicos é o sonho de qualquer atleta, por ser considerado o maior acontecimento desportivo do planeta. Trata-se de um evento multidesportivo que se disputa de 4 em 4 anos numa cidade de um determinado país. Este ano, a competição vai pela primeira vez ao sul da América, mais concretamente à cidade do Rio de Janeiro, no Brasil. A delegação angolana conta com 25 atletas, dos quais 13 do 1º de agosto. O basquetebol estará ausente pela primeira vez desde 1992 em Barcelona. Ainda assim, trazemos aqui a memória de um basquetebolista que já teve o privilégio de disputar a competição por algumas ocasiões. Aníbal Moreira. A participação nos Jogos Olímpicos, como deve saber, é o ponto máximo, né? O auge de que um atleta ou treinador gostaria de atingir. Eu tive esta felicidade por 5 vezes, portanto, tive nos Jogos Olímpicos 3 vezes como jogador e 2 como treinador. Portanto, a sensação é, portanto, penso que é a máxima alegria possível, uma satisfação enorme, porque aquilo de facto é uma grande festa. Portanto, é um sentimento que indescritível. Apesar da sua modalidade de eleição não se fazer presente, o agora treinador de basquetebol vai torcer por Angola nas modalidades qualificadas. Por todos os angolanos, é evidente que o basquete não conseguiu apuramento, né, tanto masculino como feminino. Portanto, Angola não se fará presente com o basquete, mas estamos noutras modalidades e eu também, como desportista que sou, evidente que não vou torcer só pelo handball feminino, que também gosto muito, mas pelas outras modalidades, pela faia, do judo, portanto, por todos os angolanos que estiverem representados nos Jogos Olímpicos, de certeza absoluta que eu estarei a torcer muito por eles. O handball feminino, a natação, o judo e o tiro aos pratos são as modalidades em que o 1º de agosto se faz representar. Atiradores do 1º de agosto, residentes em Benguela, afinam pontaria para a 5ª jornada do Campeonato Nacional de Fosso Olímpico. O Grande Prémio Zeca França vai decorrer de 20 a 31 de julho de 2016 no campo do Regimento de Defesa Antiaérea, sito no bairro do Catinton, em Luanda. A prova insere-se no âmbito das festividades alusiva ao 39º aniversário do 1º de agosto e movimenta atiradores espalhados por todo o país. Movidos pelo desejo de prestigiar um dos maiores ícones da modalidade, Zeca França, e fazer parte da grande festa do clube militar, os atiradores aspiram a obter os melhores resultados possíveis na classificação geral. Lembrando que Zeca França foi um veterano atirador da nossa agremiação, que se notabilizou no Exército de Amigos em Varsóvia, na Polônia, no ano de 1985. Enquanto praticante da família rubro-negro, contribuiu com inúmeros troféus para a galeria do clube. O tempo não para, passa com uma velocidade impressionante. O 1º de agosto foi das primeiras instituições a abraçar e a corporizar a nova forma de abordagem do desporto no ano de 1977, cerca de 1 ano e 9 meses após a independência. E junto com o tempo, a cada dia no 1º de agosto, estamos a crescer. Criando, construindo e desenvolvendo, fazendo com que as infraestruturas deem um avanço enorme. Este amplo e audacioso projeto de construção da cidade desportiva e de outros polos nasce de forma estrondosa a partir de 2011, com os atuais corpos gerentes
que tenha como presidente da mesa da Assembleia Geral, General do Exército Geraldo Nunda e de direção General Carlos Henriques. Atualmente, as infraestruturas criaram um avanço no desenvolvimento desportivo dos atletas. Com estas mudanças, o que era impossível no passado, hoje é orgulho para nós. Realmente foi naquele tempo que, por ordem do então ministro da Defesa, o Ico Carreira, decidiu-se criar o Clube Central das Forças Armadas, que é o atual 1º de agosto. Demos o nome de 1º de agosto porque era o dia também da fundação das FAPLA naquele tempo. Portanto, como diz, realmente começamos como um clube pequeno, mas já naquele tempo organizado, e que ao longo dos tempos foi crescendo, foi conquistando mais adeptos, e hoje podemos dizer que é um dos maiores clubes de Angola, tanto em termos de adeptos como de atletas, etc. Sabe que estamos em muitas modalidades, quase todas as modalidades do país, modalidades esportivas, e claro que nós, que fomos praticamente os fundadores, os iniciadores deste clube, estamos muito orgulhosos, porque inclusivamente não pensávamos naquele tempo que o clube pudesse atingir tal dimensão. Como vê, as infraestruturas estão a ser criadas, o campo de futebol, os pavilhões desportivos e principalmente a academia de formação, porque todos nós sabemos que sem formação realmente nós não vamos nunca ter atletas de ponta. Por isso é que o nosso orgulho grande precisamente é esta academia, que nós esperamos daqui a uns anos poder dar frutos para que o nosso desporto, não só a nível do clube, mas o nosso desporto nacional se desenvolva mais. Portanto, o Clube 1º de Agosto dá também não somente um contributo ao clube, como ao país, como ao nosso país, o desporto nacional. Alma vazia, meu corpo cansado. O 1º de agosto está a caminhar para um mundo perfeito no desporto. 39 anos de existência, 39 anos de mudanças, lutas, choros, sorrisos, conquistas, solidariedade e saúde no desporto. Força 1º de agosto. Bem-haja o 1º de agosto, bem-haja estes 39 anos de existência. Em alusão ao 39º aniversário do Clube Central das Forças Armadas Angolanas, o Magazine 1º de Agosto na TV deslocou-se até o município do Kazenga, onde veio ao encontro do culturista Guesterra, ele que ofereceu este lindo presente ao clube. Vai sur, único gosto, gosto, da gosto. E chegamos até a casa do Guesterra. Vamos entrar e procurar manter uma conversa descontraída e animada, procurar saber quem é o Guesterra, o porquê deste presente para o 1º de agosto, ainda mais quando o clube celebra o seu 39º aniversário. Boa tarde, daqui fala o Guesterra único, a.k.a. talento incomparável, tipo Sida sem cura. Por que esse nome ainda mais tipo Sida sem cura, Guesterra? Nós queremos a cura. Digo isso porque o talento nasceu comigo, está no sangue. E não só pela paixão que eu tenho pelo estilo, pela música, o estilo que eu curto. Razão pela qual eu uso sempre essa expressão, talento tipo Sida, por quê? Porque atualmente Sida é um vírus que ainda não se tem cura, né? As pessoas lutam tanto para conseguir descobrir qual é a cura dessa doença, mas ninguém sabe. É igualmente ao meu talento. As pessoas terão que procurar a cura para o sucesso incansável do Guesterra. Exatamente, mas só daqui a séculos. Isso é da costa. Isso é da costa.
fazer uma música e com um videoclipe muito bem feito, muito bonito, modesta parte. Eu já vi e gostei, espero que vocês lá em casa também gostem. Por que brindar com este presente o Clube Desportivo 1º de Agosto, quando ele completa o seu 39º aniversário? Exatamente. Primeiramente, começo por dizer que fiz essa música. Além de ser fã do 1º de Agosto e adepto, eu fui nascido no dia 1 de Agosto. Olha a novidade, olha a curiosidade. Por favor, não se esqueçam no dia 1, para além de apagarmos a vela do nosso clube, também apagarmos a velinha do nosso querido cantor. E quantos anos mesmo fará, Gaster? É, o ano é segredo, não posso revelar. Fiz essa música para o Clube Desportivo 1º de Agosto. O pensamento veio daqui de casa, estava sentado, isso foi no ano passado, no dia do meu aniversário. Não recebi presente de ninguém, só as pessoas que foram parabenizando através das mensagens. Em comemoração do meu dia do aniversário, eu tenho que fazer uma música que, quando chegar, em todos os anos que eu tiver ainda em vida, né? Quando chegar esse momento do meu aniversário, vou escutar e aquilo vai ser como um presente para mim mesmo. Acontece que a minha filha já foi à escola, a filha do meu irmão de 11 anos, a Guilmi. Ela estava aí na sala a fazer o trabalho e eu cantava assim, tipo, momentâneas, nós chamamos momentâneas. E naquele momento em que eu cantava, de conta ela escrevia o que eu cantava. Eu cantei, no fim de tudo, quando ela terminou de fazer o trabalho, ela foi à escola, quando voltou me falou, papá, ela me chama de pai porque sou pai pequeno. A letra que tiveste a cantar de dia está aqui. Eu vi a letra, a caligrafia dela é bem visível, dá para entender. Peguei mais alguns argumentos, acrescentei, fui pensando. Depois, parece de uma ou duas semanas, fui ter com a minha produtora, que é no Zambizanga, na casa mãe, no DJ Vai Sul. Um dos meus amigos, o Rei Bana, bateu o beat para mim, acompanhando a melodia do coro. Porque eu primeiro fiz o coro em frente dele, depois ele fez o instrumental. Depois disso, nós gravamos, as pessoas receberam bem a música. Vai Sul, único gostou. Da gostou. Que vocês conhecem, que mexe com o nosso povo, no gira bola, eles convencem. Clube do tempo da guerra, que emociona meu coração, e por ti cantou que é terra. Mas a guerra já passou, é só sucesso, é tempo de paz. Nós amamos o de agosto porque a alegria ele nos traz. Esse nosso lindo clube foi fundado 1 de agosto de 1967. De lá pra cá todos sabem que o clube sempre se mantém forte. Se vencemos muita das vezes é por ser bom, é porque com sorte. Somos bons no basquetebol. Na jornada passada do Girabola, o 1º de agosto deslocou-se ao Quando Cubango ao encontro do 4 de abril local. Um jogo caracterizado pelo equilíbrio. As duas equipas faziam de tudo para chegar ao golo, mas sem sucesso. As defesas funcionaram para os dois conjuntos e no final do encontro, o marcador assinalou 0 para os militares e 0 para a equipa de Menonga. Já para a 19ª jornada, o 1º de agosto vai receber este domingo, no Estádio Nacional 11 de Novembro, a formação da Académica do Lobito. Ao longo da semana, os pupilos de Draga Djovic trabalharam em todos os setores do jogo, de maneiras a conseguir um resultado positivo diante dos estudantes lubitangas. Esse ano, nós queremos fazer do 1º de agosto um ano especial. Vai ser um ano especial
Vamos encarar todos os jogos, são autênticas finais. Por outro lado, os adeptos do 1º de agosto continuam motivados e crentes em resultados positivos. Juntos nós venceremos e estamos sempre com vocês. Força, força, 1º de agosto, este ano é nosso. Não escapa, este ano é nosso. De realçar ainda que, em alusão ao 39º aniversário do 1º de agosto, as entradas para este jogo serão gratuitas. Chegamos assim ao final de mais uma edição do seu magazine 1º de agosto na TV. Voltamos na próxima semana, mas até lá, ligue-se através do Facebook Clube Desportivo 1º de agosto ou do site 1agosto.com. É do Pri. É do Pri.